Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa que te toca tema social y de interés general. Voices and Choices. Bom dia, hoje é nosso programa de Voices and Choices. Nós estamos aqui na Namumba Beach e da Sina conosco um invitado especial, hoje. Recientemente me abai un anoche camina con hacer presentar un candidato joven talentoso y camina con entre jóvenes aquí tiene un motivational speaker que para mí seguro a sobresalir. Nos está llamando bom menino nuestro programa ahora, Jerwin Hill. Gracias por estar presente con nosotros, ahora en Voices and Choices. Y también con Abba Ward reconocí en el año 2004 como un joven talentoso. Y contanos un poco de tiempo y ahora Abba Ward reconocí por qué está aquí y cómo experiencia. Primero que todo, gracias por estar en el programa. Buen día a la televisión. En 2004, está un año, ella comenzó un tiki struf, pero después ella coi su ritmo. Ahora como ahora nominamos junto a mi mes Kiko Mahasi, pues son minutos sin más nada diferente que mi mes. Anto, y mi punto a mi mes, pues Aruba tiene un talento, anto, de con esta mi. Ahora mi no va a cuestionar, me acepta y para mí es un honor, pues para mí te quiere Aruba tiene un opi talento, para poder escoger dentro de un dinam, esta es un honor. Claro. No tengo palabras para describir. Y puedo ver un role model no solamente para juventud, pero para la comunidad también. ¿Cuál escuela estaba trabajando ahí aquí? Mi así mavo en San Antonio, Santa Cruz, una escuela muy estrena, pero muy lejos tiempo. Mi después me voy al colegio, arriba petición de mi mamá. Pues a mitad tengo mi mente set para mi ver así boca de mi mamá, te mandaron un deal con mi mamá me sabía que es bueno. Si boca así boca de, si el colegio no logra buen gusto, voy a chiquita, cual caso soy de un periodo cortico. Mi abba IPI, ando en un mi pasa do DJ, después de examen class, mi stop decidí ir de una aventura Holanda, aventura en Holanda, no mané funcionar, mané como está aquí a pe funcionar. Y después de 4 años me realiza más un faulty, me vim para Caruba acaba AP, que me ese mi tiene woki y recting acaba. Baukunde, correcto. Planta así para acaba y hay un título, pasó mi ta sintia aceite de balance con mi cuerpo, looks, brains. Título, entonces es un combo perfecto. Lo que tengo logro en esto. Correcto. Sí. ¿Qué hasta lo que sucede a cambio de vida? Mi vida es lo que sucede. Todo está cáncer. Ese es lo que tengo un poco escuta, mané. Vos has estructurado la vida, entonces vos te pones a pensar diferente. Y cada uno tú lees, pero el lees más grande que mi así, todo está DJ, todo está cáncer. Cáncer, todo está un. Y no mucho tiempo pasado, 2 años pasado, no me te calcula. Esto está. Sí, gracias. Esto está un proceso. No me sé qué se ha quedado. Esto está un proceso duro, pues ahora me ha ganado día 16 de diciembre, ahora con escolta seriando, tú mi clásico no estaba yendo a casa, mañana está con mi tiempo al hospital, para haya resultado, o tuvo resultado con mi tiempo cáncer. Y no está algo agradable para haya, por algo está preparando, por mes mentalmente, vacaciones, sende club, comer jam, pasar tiempo con familia.
Ma bajo el hospital, más está como digo dentro del hospital de viaje, el siguiente día me operar quita el mudo tumor. Mi tata me voy a diagnosticar con cáncer de testículo 6 número 4. Sí, pero todo el tiempo me no ha de parar con tu manera de portar cáncer, mi tata tiempo son, mi tata va a escuela, mi tata vive mi vida normal. Pero me con cáncer, más hay un accidente de broma. Entonces, el accidente de broma, y después de día me comienza a ir rápido la lomba. E eu penso, portanto, mané, é dolor e lomba de acidente de broma, que eu não penso mais o que sei, mas siga com minha vida normal, uma vai escolher, uma vai gym, mas o que tu coisas com minha tata assim, normal. E de dia para o outro, isso cambia. Me não a sentir pior, pessoalmente aceitar tu coisa, mané, que está, essa parte de vida. E vou ter que preparar o mesmo mentalmente para estar forte. Tu coisa vou porra assim, vou logo assim, vou preparar o mesmo mentalmente. Claro. Então, você quer firmemente, tem poder. Correto, é tá assim, né? A mim também gosta o motivational speeches que conhe. E esse aí tá praticamente, você bota assim a boa mente de que direção você quer pensar. Por isso, não estou guardando lantar e é malo são os que vão. Se vou a mídia, vou a coran, vou a coisa, coisa malo são. Então, que bota assim, bota, bota atrair energia negativa, se acabou. A mim tá pensa fielmente em law of attraction, energia positiva. Energia que você saca, energia que você ganha back. E esse é importante, trata tu de maneira que eu vou tratar. Mas esse é um parâmetro importante. Não está moralidade, está me chamando de gente. Vou aplicando na minha vida, tu povo vai bom com o assina com dia que você tem o speech motivacional. E de acordo, vou ver se você escolhe a vida. Correto. Vou explicar contigo o que vem que você sim, a mim estou a maneira mais simples de falar, a mim estou a vida simples. Either you're living or you're dying alive. Vida está contigo, está sendo contigo com mim não quer vir a biel, então está em um cama de morto, afiá, guardando minha última cena e passe me sinta flashback de minha vida, aqui como a raça, aqui como a. E depois para mim chega no pensamento, hey, mim não logra net nada com minha vida, mas vou waste my life. E esse para mim está um pensamento com a mim que está bem, me que sinta bem, relax, pensa de tudo o que como a raça e sinta raro, sinta gosto, sinta estar orgulhoso de mim mesmo. E a mim que está orgulhoso de mim mesmo em cada coisa que me raça. Me que está melhor como está a era. Dou de tudo dia melhorar bom mesmo. Melhor com a era, bota o água mesmo, bota bebida, melhor pessoa. E bota influenciar a gente na ronda e bota também. Para estar uma melhor pessoa. A pessoa, a gente pensa, mas não é conte, ela papia mal de mim. Que me não te guste mais. A mim não tem pessoa, não papia mal de mim, fine. A mim não está sem dolor, a mim não está permitindo palavras sem dolor. Pero si, botamos a toda gente que tipo de pessoa a botar. E esse aí para mim tem mais satisfação que by hold grudges against outra pessoa para aqui, como a pessoa bota bem assim, bota mesmo mal, a pessoa bota aguanta energia negativa. E vamos botar contento se botem algo que está namorável para dentro. Está compreendido. Essa é a minha maneira de pensar e está funcionando. Querendo, está funcionando, está botando todo mundo take practice, mas também está querendo tudo rendo para lograr. Tudo rendo para lograr. Vou mencionar que na detectar câncer se acabou, câncer de. Correto. Como é que a cambia a vida diário? Como nos temos que imaginar nos meses a vida diário uma vez que vou arranhar essa? Minha vida diária eu vou aqui, me vou contar, para mim com câncer é tudo normal, nada não cambia. Sim, me pode dar lo que minha vida diária depois de câncer. É assim que eu tenho 2 horas que não trabalho 100%, não está flight 24/7, afiá. É a flight, hora que eu dormi também, perdi. Hora que eu abri meu hotel, hora que eu cerro meu ovo para dormir, me atender. E se vice-versa, hora que eu dormi só, me não atender. Porque me sei torto um parte bom. Me tenho um corta grande riba meu estômago, a maioria da gente me não está querendo para o ano mês de desfile. A mim tem mesmo Google Maps, então é fácil, mas é caminho da cor aqui não, bem aqui não. Me tenho um testículo também. E outro está onde é câncer a começar. E essa aqui, dor de câncer, a loura, a réa para onde é, ela se é infertil. Qual está ok, por sua maneira, mas isso é muito ruim, de qualquer homem pode estar um yupe, não, de qualquer homem pode estar um tata. Meti um bando de pia, 5 vul.
Mas durante o acidente, brama com uma rainha, me quebra o nervio, esse aí também me queda uma semana no hospital. Pero, eu não estou sobando, me estima a mim mesmo e me gusta a challenge a mim mesmo, também com você sinto, vou estar forte, vou mente, vou querer, vou curva, vou seguir. Esse aí a mim está sendo outro dia, de, não tenho futebol sério mais, por isso, diferente motivo. Mas, me gusta a escola assim ainda, me gusta a minha frente, também, agora me junto com o é, me unha pia bom, me tá escopa inteira, se me escopa bala, garantiça. Me unha com cats, me pô unha mijo, que me tá treino me mês, né, é parte da cu, unha me tá débil, pra me tá mijo. Mané, é operação mês com minha raça, acostar-me um rion. Me tem um man de rion só, rion? Rion, tá? Sim. Então, sim, ela costuma um bando de rio, mas me bando, me corpo aqui não tá tudo na niches. Então, suposto logo não explicar, me tá um dia niches na a desvia. Ela clamp, ela nit, um beijo para sacar a afastar de rio, que é rio tá tudo bom. De um tempo de um ano, pouco a pouco, é feito de rio, a começar a virar fini, até que ela dá isso mesmo. É bom dar que não me nota assim de uma lhaça de jeito, e nota assim me dolor, e nota render-me de nenhuma maneira, que me sinta bom, e não tem efeito de nada, laguei nada, mas é bom, eu estou feliz. Me nota cambia a minha maneira de viver, posso, me quer gostar da vida, e para mim, vida para gostar, aceita importante. Estou apoiando a Aue, o German Hill, que está um cancer survivor e nos está escutando sua experiência no momento na que tem Voices and Choices. Desde duas partes de Voices and Choices, nós estamos conversando com o German Hill, que está um cancer survivor. Bem, a primeira parte, German, nós estamos concentrados em como a vida cambia depois que uma rainha sabe que tem câncer. E com tudo isso, com tudo as consequências, e como está andando que saca. Bem, é de duas partes, e quero vai um pouco mais de, porque o que vou mencionar, porque o câncer de testículo não há ganha saco botim. Que impacto isso que tem no babo como um ser masculino, como a gente é homem? Como você sente, não somente fisicamente, mas vou reparar com essa porta tem consequência de outra forma, não ser com outra pessoa, ou tem comunidade? O que isso significa? Bom, é câncer. Hope gente está pensando, com me ensina hope, of me não tem me falta um testículo, of mané me tem me não pode ajuda. Tanto pensa, of um outro ainda homem me tá querendo pensa com mané, ei me não tá homem mais. Por isso que com essa tá a sociedade pone não pensa com tá cena. E a mim tu gente, a mim gente nem 99%. Por isso nada escapa nada seguir outro, não tá é na caráter, não tá é pessoa de caráter. Porque eu tenho que considerar com a mim também, uma pessoa de meu caráter. E me nota sinto, meu caráter nota sinto com mim mais débil, meu caráter nota sinto com mim menos normal, meu caráter nota sinto com mim uma vítima. Meu caráter sempre tu disse, ok, essa aqui da parte de Jay Awoki, então o que eu vou estar fazendo about it, tá bom, problema, mas a nós estamos vivendo. E essa aí tá, tu gosta? Então, uma temporada está, despegurada, não ainda está vaca, vou estar acorda mais, escuta, mas aí, vou botar menos homem com uma fraca assim, né? Despega, botar vaca, mas aí, agora que vou não estar dando atenção e vou não estar agora com não, então a gente não está stop. E a mim, é bom de imitar, nunca me não raio nenhum gente, mas aí, rebajame, a mim também eu uso a palavra rebajame para o que cometi, não? Me está querendo mais tanto também, está dor de meu caráter, só. Em gente não conhece me com me dá um respeito e dor de dar respeito botar aí uma chatice com gente também faltava respeito e esse é importante que me dá aí respeito me dá um respeito e me nota sentir me de nenhuma maneira limitar ou um tique gente menos passou bota vai criar um problema para o mês sim como quer e parece bobeira bota vai infeliz passou a vai criar pensamento aí que mesmo se vou controlar o que bota pensa bota vai ter outcome como quer bota pensa mal bota vai querer de direção de mal e bota pensa bom bota querer vai ok pouco momento assim bom mais forte e bota reparar um dia como nei bota sente mesmo que ela vai ofrar e assim na metade o que me nota sente tem
tem algo diferente da minha vida. Eu sinto a mesma pessoa que me está provando o câncer, despeio o câncer e a walk. Dor e câncer, porque não tem visto a tomar remédio, ou fico com uma diferente, ou o que cambia de vida diária? O que cambia de vida diária, tá, é, em princípio, nada é. Só me está... Me digo disso quando estou na cada 2 lunas. Ok. Para mim, com o câncer, me trata uma pessoa que nunca me gosta com o smack, que me está comendo coisonta. A walk, dor que me tem 8 metros, me está comendo mais coisonta ainda. E isso é importante, não? Eu tenho que nutrir o corpo com coisas saudáveis, coisas com boa saco também é bom. Não, como está com preço, é pá, que está bonita. Bom, você sabe aqui que está, aqui que está comendo bebê de dia. Então, uma vida mais consciente da minha parte aí. E essa aí é da vez, diz como é bom jogar, bom ter bom mês contento, estima bom mês, mas nem como tá. Você tá principal, estima bom mês. O bem, né? Não tá no mês da espelho e não tá queira com. Ei, me não tá gosto de saco, me não tá gosto de me braço, me não tá gosto de me pia, me não tá gosto. Que mesmo, vou também tá. Bom, curva com o momento, também tá brincando outra. E é sempre no que chega, vou digo chega com o momento, vou curva e vou arma tudo de um linha e vou também lá, vou estar acima do momento e vou também dar um flor. Mas também que é da blossom, blossom, blossom. Um flor que está aqui a dar uma flor, eu nunca também só com flor, eu só de lá que só vou mover. Eu acredito. Então é muito importante, mas sobre a verdade, em opinião, é comportado a struggle que parte. Ei, isso é importante para entender isso aqui. O que é a tua meta de um vídeo hoje? Minha meta é... A minha gente, me está... como me tá espontâneo. Que man, me tá gusta challenge. Se me tem doido com o meu mesmo, me tá gusta challenge. Me quer lograr hope. Me não sabe, me tá aspirar para hope, me quer lograr hope, me quer tá successful. Vorar vindo de uma família quebra, malada com minha mama, com minha William, só mama com 3 filhos, tá difícil para botar em bicicleta, né? Mas me quer lograr hope, me não quer para agora com a minha família não passa nem com a ama passa, pessoa. Duas coisas, se eu também vir uma vítima de bom passado, ou botar bom passado e passei bom erro. E a minha quis para vir um erro. E esse aí está, meta, sucesso. Me quer estar sucesso, me quer estar contente, me quer ajudar a gente. Isso aí para mim é importante. Se me pode ajudar um gente para dia, dou de conta minha história, of papi com não, motivar não, me lo racia. Esse aí está para mim. Correto, me está um motivational speaker. Eu vou declarar me mesmo motivational speaker. Me está para uma dona de diferentes escolas. Me está dona na Expo Salud, me está dona na evento de jovem talentoso. E o feedback que eu estou ganhando, aceita o melhor regalo que eu tenho. A maioria é um perfeccionista, então me é isso não está sendo alto com mim mesmo, ora com mim assim, mas me te gusta porque é falta e me não está worry que é bom. Mas depois que me sinta ganhar feedback, não, me também não, já vai ser um bom trabalho. Passou bem, não está bem, sabe algo se não está assim. Então eu agora, mané, minha mentalidade está boa, cambia, me está boa, já, ok, bom, foco se bem bom, lubidar é malo, então eu também reparar com mané, ok, cada vez de cada speech com uma dona, me está sendo algo diferente. E esse aí para mim é importante e cada vez, um persona, me ajuda uma persona, me queda contento, mas logra algo. Correto. De caso que não, explicando a River Party, se tem televidente que está no Agnus, e está de uma situação similar, ou está vindo com a cabeça de câncer, que tips a você tem que ter? Me também, papi, voral riba é câncer de testículo. Me canso começar com roupa de dor e lomba. E para mim, se uma pessoa está assim de roupa de dor e lomba, better safe than sorry. Como não quer ir ao doctor, vou fazer um teste. Bota comprar um pregnancy test e bota piche riba de. Se é sali positivo, que men botem algo falta para bom. Passou a botar produzir meu hormônio com o hormônio está no estado ou tem câncer. Eu pensei na explicar minha vida. E está, e me há, onde eu quero ouvir, e verdade está assim. Eu vou ganhar vários posts online, ou vou ganhar um website também, que eu explico. Se vou pedir um pregnancy test, ou não, vou pedir um pregnancy test, sali positivo, que eu tenho 2 3 não, que eu tenho que para o doctor. Sei que se você está discreto, e não quer para nenhum renda, mas. A mim não avisava, tá bom mesmo, aí bom mesmo, explica bom mesmo, não tem nem vergonha para sobrar. Rende possível danho com palavras se a vou permitir, não. E a mim tu rende, minuto lá ganhou, rende permitir, não. Assim me danho com palavras, porque o meu caráter tá forte. E
Me tá querendo pensar bom de tu rende, e o pensamento bom de tu rende que men com botar me por assim. Tu rende por logra lo que a mim logra, tá diz, mané. Bote que stop de pensar de mais, vai por ver. Balanta mais ainda, badal bopia, gente bom dia. Tá bem malo, passou balanta, rabia, passou badal bopia. Antes tá sigue, tá sigue, tá sigue. Também balanta, agradecer que botar na vida, agradecer que por ralar você, passou agradecer por alguém come, passou roupa e gente talante e não tinha coisa nem. Então esse aí para mim tá, mané. Foco sempre bom. Foco sempre bom. Tá contento com botar na vida, então para botar chega na lo que você logra. Em caso de não, como família a sustentar? Minha mama, a maioria de nang nasci mami hopi, na vida bisa na iora mane alma malo. Pero mi a papi kunan di biam bisa na ma. Mi nome se yu hende pa tene duele di mi nome se yu hende pa ta io ora pa mi non mi sento nada per esempio tanto che stai di mi perso a mi non sa con ananta sinti pa mi per a mi sa con fuerte a mità e se mi tanto che appena tan pa non stuta di me su linea cu non stuta fuerte non stuta io da otto però achteraf despe bo da hanya sa cu toch ma ne conce non da hunga duro pa mi e se tampoco non ta bon ma ne me hanya hopi hende bim bishida mi di ospital na da drenta tristo e non ta sali mas contento cu non ta ta passo mi no che pa nyu hende tiene duele bono me ser, bota fuerte suficiente, tu gente vai cair em vida, bota vai cair e bota mesmo fuerte com bacai, bota mesmo fuerte para lá também, a bom só por assim sei, meu gente, bota que o dia cambia a mentalidade me pôr, eu sigo saca e não for de mim não pôr, ou pienda, não me não pôr, pero, nem busco um smooth, eu sigo stop de inca e não aí, me pôr. Isso é me pôr logra como auto sem fia placa, me pôr. Então, dor de bicê, bota com bicê querer. Sei que para mim é importante, vou meter querer, louca, bota bicê. Vou querer, é tudo sucede. Para mim, sei que é lei do universo. Amanhã me assina, não sabe se é tipo, lei do universo. Vou querer, é sucede. Não, bom e bom, me agradecer o Jorian para a porta do programa, tchau, me seguro por palavra, não me lembro de roubar o hogar, e com o botão estímulo e motivação para roubar o gênero para o programa. E me espera também que já não vou ter êxito no futuro para tu e vou por visa speaking com o Riva particularmente para nós sobre não sobre que venha me esperina e me seguro para um role model para o Riva para mim seguro que sim.